Fala, galera, mais um vídeo. Nesse aqui, pessoal, vou mostrar como você testar o atuador de freio da sua máquina de lavar. Se sua máquina de lavar não está centrifugando, o defeito pode estar nessa peça aqui que encontra-se embaixo da máquina de lavar, né? Ele tem esses dois lados, pessoal. Para você testar ele é muito fácil. Você pode puxar aqui, ó, essa pecinha, e você vai colocar dois fios aqui no conector, fase e neutro. Tanto faz, ou de um lado ou do outro, né? Se for 220, vai ser duas fases. Eu tenho aqui a garrinha jacaré, aí você pode usar um pedaço de fio aí, um conector, é só para testar mesmo, né? Vou colocar de um lado aqui e um do outro. E aqui, vamos lá, colocar aqui. Vou colocar diretamente na tomada e vamos ver o que é que acontece. Aqui vai ser recolhido, ó. Olha lá, sendo puxado. Ele chega até o final e para. Beleza? Então funcionou muito bem. Vou tirar da tomada. Tirei aqui da tomada, ele parou. Na máquina ele tem uma molinha que irá puxar isso aqui de novo, ó, manter assim aberto. E quando a atuação de freio acontece, isso aqui puxa uma cinta, né? E a cinta faz com que trave a máquina de lavar. Eu vou pegar um aqui para vocês entenderem melhor. Então, pessoal, na máquina, essa pecinha aqui, ó, que fica presa aqui, né? E essa cinta fica no meio da onde tem a polia, né, do mecanismo que tem a polia. Aí quando ela atua o freio, né, para poder centrifugar, acontece isso, ó. Esse mecanismo aqui é puxado, ó. E essa cinta aqui aperta e faz com que centrifugue. Então, com esse teste aqui que você faz, você consegue dizer se o atuador está funcionando ou não. Então, se ele está recolhendo, ele está funcionando e a máquina não está centrifugando por outro motivo, né? Então aí é teste de placa depois disso aí. Então, esse aí é o teste, pessoal. Espero que vocês tenham entendido. Espero que tenham gostado aí. Não deixe de se inscrever para dar aquela força aí. Curta, comente, compartilhe. Se quiser alguma dica de alguma coisa de teste de alguma máquina, algum equipamento, alguma coisa, deixa aí no comentário aí que eu testo aí e faço vídeo aí direcionado a você. Beleza, pessoal? Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!